Você já se hospedou em um glamping? Então fica aí que a gente vai te explicar tudo. Esse é o Yurta Glamping. Aqui a gente ficou as primeiras noites em Capitólio. As tendas são circulares, super espaçosas e bem estruturadas, tem ar condicionado, banheiro, frigobar, tomadas e internet boa. É aquela sensação de estar tá acampando, mas sem os perrengues de um acampamento. Sem falar que eles são pet friendly e o seu pet não paga nada mais pela estadia. E ainda tem um café da manhã incluso na diária. Você fala o horário que vai acordar e já começa o dia assim, com a mesa aposta. Fora isso tudo, ainda tem uma área comum deliciosa, com rede para relaxar, piscina e um lugar para fazer fogueira. E aí, você se hospedaria aqui?